Abraço pelo ciberespaço. Mamãe, eu não faço mais besteira. Tá tudo mudado, eu virei vagabundo globalizado. Mamãe, eu tô virado, eu virei. Eu, pelo menos, me sinto lisonjeado de estar participando de um projeto desse quilate que está completamente desvinculado ao mercado, ao comércio. Não é produto, é uma produção artística. O show começa com menos elementos, vai aumentando, até chega a gente, é uma banda completa, e aí depois todo mundo no palco. O público compreende completamente, assim, entende que há uma integração e ao mesmo tempo as identidades separadas, distintas. Eu não conhecia nem o Lula Queiroga, nem o Silvério Pessoa, embora já tinham ouvido falar. Então a gente teve a oportunidade de se conhecer, né? E dividir assim, o palco. Então, à medida que o tempo vai passando, você vai conhecendo cada vez mais a pessoa. E cada um com sua mania, com seu, né? Sua característica. Afina, pô! Oi? Afina. E cada lugar que você chega tem um som diferente, tem um teatro diferente, tem uma ordem diferente de coisas. Você fica num hotel diferente, aí fica aquela coisa na sua cabeça, os nomes das pessoas, o número do quarto. Uns invadem os quartos dos outros, que é pra gente, a hora é tá jogando alguma coisa, tá brincando, passando música. Vai ali, cada um no campo. Hoje é qual, é? Atire a primeira, atire a segunda, e aí é a hora. Adoro aquela tua música que faz assim, comprei um quilo de farinha, é tua, né? Você tem um ritmo e uma rotina que é imposta no dia a dia, pelo dia a dia, pelas horas, né, pelo relógio, que você acorda, já, ou você vai viajar, ou você veio da noite passada e você vai preparar o som que você vai tocar. Porque a gente viaja num dia, toca no outro. Viaja num dia, toca no outro. A primeira vez, né, que eu venho a Porto Alegre, sempre tive um desejo inato de conhecer aqui o Rio Grande do Sul. Uma das funções do projeto é trocar a pergunta. Porque você diz assim, pô, eu vou assistir um negócio que eu nunca vi, que eu não conheço. Não, eu vou assistir um negócio porque eu não conheço também. Você vai ficar só fazendo coisas conhecidas, vendo coisas conhecidas, não. Muita gente lá na minha cidade falou, ah, não vão tocar aqui. Eu falei, não, a gente vai tocar lá e de lá eles vêm pra cá, né? Mas lá todo mundo me conhece, então não precisa eu estar tocando. E por um outro lado, eu conheço parte do Nordeste através desses outros artistas, né? Professor, nossa língua portuguesa. O que, que significa lambs? Lambs. Isso não é um anglicismo? Você come, depois que você come, você fica com a boca suja e lambs. Abra o bumbum aqui no site pra gente ver. O sotaque que você encontra em cada região. Você chega em Minas, a galera fala curtinho, fala com um jeito todo afetuoso. Você chega aqui, você tem o R mais pronunciado. Aí você vai pro Rio, aí canta mais um pouquinho, aquela coisa mais maneira. Aí. Água boa, e as canelas saem pra passear, vários países dentro de um só. E aí você, inclusive, passa a ter, até de certa forma, um orgulho do seu mesmo, do seu próprio sotaque mesmo, porque não. Como minha música é uma afirmação do meu povo, do meu lugar, de onde eu venho, da minha vida, da minha história, eu preservo a fala. Eu gosto bastante de, na minha música, valorizar essa questão do meu texto, né, do texto que eu trouxe do interior de Pernambuco, da Zona da Mata. Acho que isso que o próprio Pixinguinha lá no céu, onde ele deve estar, deve achar engraçado, porque une, não tem como. Você encontrando com pessoas com sotaques diferentes, você forma uma ideia nova de Brasil na sua cabeça.